sua rainha creche olhar. E no meu reino tá liberado em geral. Galera, vamos chegando. Boa tarde, minha gente. Boa tarde, agora é pra valer. Boa tarde, minha gente linda. Boa tarde, minha gente amiga. Deixar aqui meu forte abraço a toda a galera de Camaçari, a galera de Parafuso, Bahia. Deus abençoe todos vocês. A galera do interior do estado, todo o interior que representa a TV Parafuso. E estamos começando mais uma nova etapa da TV Parafuso Bahia, que é o Parafuso Folia. Então, sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós temos várias atrações maravilhosas. Inclusive, ele que foi o campeão, né, 2020, melhor cantor 2020 da TV Parafuso, hoje também estará aqui, também está de volta e competindo com a gente, né, meu grande amigo Marcondes Moraes. Mas antes dele, temos vários convidados e principalmente agora, ela que vem representando Engenho Velho de Brotas. Alô, Salvador! Alô, minha galera de Engenho Velho de Brotas, Federação, a galera do Iguatemi, a galera da minha gloriosa Suburbana, um beijo no coração de todos vocês. Sejam muito bem-vindos. Ah, antes disso, gente, vem interagindo com a gente aí. Manda suas mensagens, eu vou acompanhando aqui, né? Já tenho aqui de antemão nossa grande amiga Eliene. Alô, galera de Itapuã, boa tarde. E aí, Eliene, como é que tá o dia de vocês aí? Tá tudo bem na sua família? Vamos chamar ela que vem do Engenho Velho de Brotas. Nossa grande amiga que canta já há 7 anos, vem aí arrepiando. E eu fiquei sabendo que o Instagram dela tá bombado, viu? É, o Instagram dela tá bombado. Então, sem mais delongas, alô minha produção, já posso chamar a nossa grande amiga Cíntia Pessoa. Vem cá, Cíntia. Beleza, Cíntia Pessoa, é isso aí, viu? É, vamos começar logo pedindo o telefone para contato para a galera que quiser, né, curtir esse show. Você que tem sua casa, seu evento, aniversário, casamento, quiser curtir o som da nossa grande amiga Cíntia Pessoa, telefone para contato, Cíntia, por gentileza. DDD é 759-9164-2344. Repetindo. 75-DDD-99164-2344. Pronto, eu fiquei sabendo do seu produtor, né, que tá ali acompanhando tudo, tomando ali um cafezinho, né, ele tá de boa tomando um menorzinho, que você sabe que de tarde, sempre nesse horáriozinho, 4h20, né, é bom um cafezinho realmente. Disse que era pra gente passar o seu Instagram, passa aí seu Instagram pra galera, pode ser? Por favor. Pode sim, com certeza, Pessoa Cíntia, tá lá, @PessoaCíntia. @PessoaCíntia, isso aí. Cíntia Pessoa, quer mandar um beijo pra alguém aí da sua família, algum amigo, a galera que te acompanha já há muito tempo? Sabemos que o tempo é curto, não dá pra gente falar o nome de todo mundo, mas sempre a gente lembra, né? Alguém pode dar um alôzinho pra galera aí, por favor. Com certeza, com certeza. Eu queria agradecer a doutora Lúcia Carvalho, né, que me deu essa oportunidade. Quero agradecer a Rafael aqui da TV Parafuso. Agradecer a minha família que sempre me dá apoio, meu esposo, meus filhos, a galera da Óculo, que também lá me apoia onde eu trabalho, o pessoal de Alagoinhas, meu pai, minha irmã, esse povo todo, a galera da faculdade, é isso aí. É isso aí. Aqui em Camaçari agora, gente, tá chovendo um pouquinho, mas nada que atrapalhe a gente, né? E vamos de música! Vamos de música! Galera, por gentileza, compartilha aí a nossa live, você que está no Instagram, você que está no YouTube, você que está no Facebook. Hoje ainda teremos aqui, representando o Salvador, ele que foi o campeão daqui da TV Parafuso Bahia, o nosso grande amigo que representa o bairro da Liberdade e a galera da Suburbana, nosso grande amigo Marcondes Moraes, né? Já estou vendo aqui no Instagram a galera perguntando: cadê Marcondes? Cadê o vencedor 2020? Ele tá aqui preparado, daqui a pouquinho tá com vocês, tá bom? Vamos lá, Cíntia Pessoa! Vamos lá! Valeu! Bora lá, galera!
Eu quero ver todo mundo saindo do chão agora. Vai, vai, vai. Parará, parararará. Vou te mostrar o meu poder e você vai pirar, enlouquecer, desejar o meu amor. Sei, preciso ouvir dizer que sim, e sei que nunca vai mentir pra mim. O meu olhar já revelou. Vai! Vou te levar pra dar a volta no meu mundo, desvendar os sentimentos mais profundos. Nessa onda, se quiser pode pedir, I am so good, so good. Vai, amor, me faz sentir tudo de novo. Me dá um beijo bem gostoso, só teu sabor me satisfaz. Vai, amor, invade o meu corpo. Tem que ser agora, vê se não demora, eu vou te amar. E o parará, parará, parararará, parará, parapapá, parará. Coreografia, vai. Parará, parapapá. Ei, vou te mostrar o meu poder. Você, você vai pirar, enlouquecer, desejar o meu amor. Sei, preciso ouvir dizer que sim, e sei que nunca vai mentir pra mim. O meu olhar já revelou. Te levar pra dar a volta no meu mundo, te lendar os sentimentos mais profundos. Nessa onda, se quiser pode pedir, I am so good, so good. Vai, amor, me faz sentir tudo de novo. Me dá um beijo bem gostoso, só teu sabor me satisfaz. Vai, amor, invade o meu corpo. Tem que ser agora, tem que ser agora, vê se não demora, sai do chão. Parará, parararará, parará, parapapá. Parará, parararará, parará, parapapá. Parará, parararará, parará, parapapá. Parará. Já pintou verão, calor no coração, a festa vai começar. Se agita numa só alegria, eternos Dodô e Osmar. Na Avenida 7, na base eu sou Tiete, na barra o farol a brilhar. Carnaval na Bahia, oitava maravilha, nunca irei te deixar, meu amor. Viver será só festejar. Eu, mãozinha pra cima, vai. Laia, eu. Laia, eu. Já pintou verão, calor no coração, a festa vai começar. Maravilha, nunca irei te deixar, meu amor. Todo mundo atrás do trio, vai. Eu vou atrás do trio elétrico, vou dançar ao negro toque do agogô, curtindo minha baianidade na go. Eu queria que
viver será só festejar. Eu, parafuso folia. Vamos lá, gente! Eu quero ver todo mundo indo atrás, vai! Eu vou atrás do trio elétrico, vou dançar ao negro toque do agogô, curtindo minha baianidade na go. Yo, yo, yo. Força eterna, quem sabe um dia a paz vence a guerra e viver será só festejar. Eu, laia, eu, laia, eu. É isso aí, TV Parafuso, né? A Parafuso Folia, trazendo sempre essas maravilhas, essas alegrias. Gente, obrigado por vocês estarem compartilhando, né? Obrigado por vocês estarem interagindo com a gente. A Amanda, de Sussuarana, diz assim: ela canta muito bem. Sucessos, B. Obrigado, Amanda. Beijos. É, obrigado, viu, Cíntia Pessoa. Deixa aqui um abraço mais uma vez ao empresário aí da nossa grande amiga Cíntia Pessoa, ele que agora tá ali num pastelzinho de frango feito aí pela produção da TV Parafuso, juntamente com a nossa outra cantora que vai vir daqui a pouquinho. Gente, eu gostaria de pedir a vocês, ou melhor, vamos para um breve intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Sério? É sério? Seríssimo. Rafael tá fazendo de onde aqui, rapaz? João Pessoa, galera de João Pessoa. Um abraço pra galera de João Pessoa. E eu, João também, Pessoa. Eu também canto samba, velho. É sério? Com certeza. Ah, não. Essa eu quero ver. Gente, peraí, antes de ele cantar, eu sei que muita gente, como eu falei com a nossa grande amiga, Cíntia Pessoa, como está sendo nessa pandemia, meu grande amigo Rafael, você que é correria, você que é um cara do bem, você que colocou vários músicos aqui, tanto... antes da pandemia, até na própria pandemia mesmo, você veio renovando. Mas você, como é que está você nessa pandemia, meu irmão? Diga aí. Rapaz, uma palavra só, tô vivo! Graças a Deus. TV Parafuso Bahia, vamos com o Rafael, pelo amor de Deus. Segura a reconvexão. Eita, Salvador. Alô, TV Parafuso. Alô, galera de Parafuso Bahia. Alô, Camaçari, vem com a gente. Eu sou a poeira que lança areia do Sara sobre os automóveis de Roma. Pode cantar? Essa ainda não. Dança destemidiara, água e folha da Amazônia. Eu sou a sombra da voz da matriarca da Roma negra. Você não me pega, você nem chega a me ver. Meu sol te cega, careta. Quem é você? Show que de não bola. Seguiu o sonho de Rio Salvador. Ah. Quem não subiu o lutum. Vai lá. Você só vai não, velho. E quem não viu? Um abraço, Marcos. Que não, e nem disse que não. Eu sou um negro norte-americano forte. Rafael Mazon. De ouro na orelha. Eu sou a flor da primeira música mais bela, mais nova espada e o seu corte. Eu sou o cheiro do livro desesperado, súbita gogoia, teu olho me olha, vai lá. Mas não me pode alcançar, não tenho escolha, careta, vou descartar. Quem não rezou a novena, vai. Quem não seguiu o menino Joãozinho beija-flor. E quem não riu com a risada de Andy, oh, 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 oh.
E não é recôncavo, nem pode ser reconvexo. Samba aí, levar. Não sei samba não, pai. Eita, Rafael, TV Parafuso Bahia é aqui. A alegria. Eu sou a poeira que lança areia do Saara sobre os automóveis de Roma. Eu sou a sereia que dança destemida e ara, água e folha da Amazônia. Eu sou a sobrada voz da matriarca da Roma negra. Você não me pega, você nem chega a me ver. Meu som te cega, careta. Quem é você que não seguiu o sonho de Rio Salvador? Quem não subiu o lodo balançando pelo? E quem não riu com a risada de Andy? Oh, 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 oh. Que não, e nem disse que não. Eu sou um negro norte-americano forte, com brinco de ouro na orelha. Eu sou a primeira, a música mais bela, mas nova espada em seu corte. Ah! Eu sou o cheiro do livro desesperado, sou pitagogóia, teu olho me olha, mas não me pode alcançar. Não tenho escolha, careta. Vou descartar quem não rezou a novena de Dona Canu, quem não seguiu o mendigo Joãozinho beija-flor, e quem não riu com a risada de Andy. Oh, oh, oh. Quem não é recôncavo nem pode ser reconvexo. Beleza, Rafael Mazon. Com certeza, gente. Vocês que estão chegando na nossa live agora, é uma ótima tarde para vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Essa é a TV Parafuso. Hoje estamos apresentando o Carnaval Parafuso Folia, não é? Curtam bem aí. Fiquem todos na paz. Que Deus continue abençoando a vida de todos. Tivemos aqui, agora há pouco, a nossa cantora que estava né, representando e representa sempre o Engenho Velho de Brotas, lá em Salvador. Grande nome também da TV Parafuso, que vai voltar em breve, né, Rafael? Com certeza. Com né? certeza. Logo, logo que Cíntia Passos vai estar aqui com a gente, recebendo um troféu nesse palco. Isso. E pra quem não sabe, como eu já ia falando, esse daqui, gente, é o responsável por tudo isso aqui que vocês estão vendo. É porque vocês estão de casa, não tem como acompanhar, mas aqui tá tudo bonitinho, tudo armado. Todos os outros cantores estão aqui, tá coisa boa. Nós temos aqui o vencedor do ano passado, o cantor Marcondes Moraes, ele também está aqui. Tem muita gente aqui perguntando. Temos a grande cantora que já está aí há 15 anos, não é isso? A nossa grande amiga Cristiane Cortes. Cristiane Cortes, muitas, representando Camaçari. Muitas estradas aí, eu, Cristiane Cortes, por aí, não lembra? Dormindo, comendo pão com... pão com laranja no fundo de palco, mas é uma beleza. Deixa eu falar, galera, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Eu quero falar de Ney, o representante da Cachaça da Roça e da Vodka Leonov, que tá patrocinando essa live também, Ney, e da doutora Lúcia Carvalho, né? A nossa eterna candidata. Não podemos esquecer dos nossos patrocinadores, deixar um beijo no coração de vocês, obrigado. E também temos outras pessoas que estão querendo, ah, Léo, como é que eu faço para patrocinar essa TV Parafuso? Como é que eu, o que é que eu tenho que fazer para poder apresentar o meu produto, minha galera, minha empresa? Pois, é fácil. Entra aí nas redes sociais da TV Parafuso, manda sua mensagem, deixa o seu telefone, que nós vamos entrar em contato com você. Vamos fazer uma filmagem massa no seu estabelecimento. Fiquem tranquilos, porque agora é a nova era da TV Parafuso Bahia. Vamos no seu estabelecimento, vamos no seu bairro, vamos apresentar o seu trabalho, o seu material. E esse daqui é o responsável por tudo isso. Tem telefone, tá, gente? Claro, ele vai deixar aí rapidinho pra você. O telefone vai aparecer no GC aí, mas é o 71-982-36-3511. Repete mais uma vez, Rafa, por favor. 982-36-3511. Vai aparecer. 71. É isso aí. Eu tenho que agradecer demais a vocês. Rafael, vamos mais uma? Vamos à última, né? O dono sempre tem direito a cantar mais uma. Ele deixa de arte. E outra, vou avisar alguma coisa a vocês aqui. Nós estávamos com a live prevista para 2 horas
geral. Eu vou esticar mais um pouquinho, porque hoje nós estamos fazendo o Carnaval do Parafuso Folia. E vocês vão estar com a gente para mais duas músicas dele. Eu quero duas. Essa daqui, depois mais uma. Vem, Rafael! Rafael Mazon. Essa música deu trabalho, viu? Tanto pra fazer, pra decorar. Vamos ver, Léo. Opa! Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagens pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, o nosso encontro amanhecer. Com você é bom demais, olhar pro céu e agradecer. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou tua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. O teu colo é o meu abrigo. Isso é TV Parafuso Bahia, Bahia Folia! Parafuso Folia pra vocês, Rafael Mazon, o nosso cantor, apresentador, representante dessa casa maravilhosa, desses músicos maravilhosos, Rafael Mazon, vem! Quero presentear, flores e Iemanjá, pedir um paraíso pra gente se encostar. Uma viola toca, melodias para dançar, o brilho das estrelas para iluminar. Vida boa, brisa e paz, o nosso encontro ao anoitecer. Com você é bom demais, o melhor lado do mundo sempre é você. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. O teu colo é o meu abrigo. Parafuso Bahia é aqui na TV Parafuso Bahia. Ei! É isso aí. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou tua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. O teu colo é o meu abrigo. É isso aí, TV Parafuso Bahia, hoje estreando o Parafuso Folia. Já tivemos aí Cíntia Pessoa, já temos aqui nosso grande amigo Rafael Mazon. Tchau. E você que quer ser patrocinador da gente, o telefone tá aí no rodapé, está aí na tela, né, meu grande amigo Rafael Mazon. Telefone da TV Parafuso, você que quer ser patrocinador, quer que a gente divulgue aqui o seu trabalho, quer que divulgue sua empresa, telefone aqui embaixo, fique à vontade, pode ligar, você vai falar com Rafael Mazon e toda a produção da TV Parafuso. Vamos, sem mais delongas, ter nossa grande amiga, cantora de Camaçari, ela que vem representando aí o Gleba é em Camaçari, a nossa grande cantora que já tem 15 anos de carreira, 15 anos de música, 15 anos de barzinhos, 15 anos de eventos maravilhosos. Ela, estourada de Camaçari, vem pra cá, Cris Cortes. Cris Cortes, vem cá, vem pra Bahia,
vem pro bacinho. Valeu. E aí, como é que tá? Beleza, tudo bem? Ótima tarde pra você. Deixa eu me livrar aqui dessa máscara. Pode ficar à vontade, pode ficar à vontade. Tem que se transformar no Instagram. Estamos ao vivaço aqui no YouTube. E a galera de Camaçari que já estava aguardando. Pronto, já estava aguardando. Ficamos sabendo aqui que tem uma música linda. É uma música sua, né, Cris? Na realidade, foi um presente do nosso amigo, compositor Vinícius de Alcântara, né? Vinícius de Alcântara, isso. Deixa um abraço pra ele aí, né? Forte abraço, Vini. Obrigado mais uma vez pelo grande presente. Foi uma honra fazer isso. Isso, você que reside em Camaçari, no Glebaé. É, no bairro da Glebaé. Um abraço, galera do bairro Glebaé. E hoje vocês podem estar acompanhando mais um pouquinho do trabalho da nossa grande amiga Cris. Corte, que vem de música a partir de agora. Seja vamos muito nessa. Bem. Sua música é Tchau Amor. Pronto, nossa, vamos lá. Cris Cortes. Começa e joga. Tchau amor, já está indo tarde. Tchau amor, a gente fica na amizade. Tchau amor, com o tempo tudo passa. Quando se arrepender, se console na cachaça. Tchau amor. Se joga, minha turma linda. Vini! Tá tudo certo, a gente se separa, cada um segue sua vida. Será melhor assim quando não quer doce um brigão. Eu só espero que você seja feliz. Tá tudo certo, se você não tá pronto pra um relacionamento. E você sabendo que pra mim é livramento. Eu também não te quero, estou pondo um fim. Tchau amor, já está indo tarde. Tchau amor, a gente fica na amizade. Tchau amor, com o tempo tudo passar. Quando se arrepender, se console na cachaça. Tchau amor, quero vir. Tá lindo demais. Tchau amor, com o tempo tudo passar. Quando se arrepender, se console na cachaça. Tchau amor. Simbora galera linda de Camaçari. Ao vivão aqui na TV Parafuso. Tá tudo certo, a gente se separa, cada um segue sua vida. Será melhor assim quando não quer dois não brigão. Eu só espero que você seja feliz. Se você não tá pronto pra um relacionamento, fique você sabendo que pra mim é livramento. Eu também não te quero, estou pondo fim. Tchau amor, já está indo tarde. Tchau amor, a gente fica na amizade. Tchau amor, com o tempo tudo passar. Quando se arrepender, se console na cachaça. Tchau amor. Tchau amor. Tchau amor, com o tempo tudo passa. Quando se arrepender, se console na cachaça. Tchau amor. Eita, TV Parafuso Bahia. Joga, Léo. Carnaval na Parafuso Folia. Opa, é isso aí. E aí, Léo, gostou do sucesso aí? Show de bola, show de bola. Tchau amor. Música aí que vem forte para 2021, 2022 e assim sucessivamente para a gente aqui na TV Parafuso Bahia compartilhar junto com você que está em casa. Obrigado mais uma vez a todos vocês. Muitos músicos maravilhosos, incluindo agora a nossa grande amiga Cris Cortes e ela que vem representando a galera do Glebaé aí em Camaçari. A audiência em Camaçari aqui está bombando, viu? É, a galera disse, até que enfim você cantou, mas cante a minha música. Qual é a música, Elisângela? Qual a música que você quer que ela cante pra você? Daqui a pouquinho vai ter... Você, eu acho que já teve a satisfação de conhecer ele, que foi o campeão do ano passado, né? Nosso grande... Você acompanhou algumas lives da galera já, também? Já, eu sou veterana aqui da TV Parafuso. Você já, curtiu já, aí, né? Já me meti a apresentadora aqui. E agora é você que tá arrebentando aqui nos palcos da TV Parafuso. É, a gente tenta fazer a nossa parte, né, Não, Leo? Com certeza. Com certeza, a vida é cheia disso, né? Com certeza. Vamos, vamos de mais uma? Vamos. Vem! Joga aí. Essa é a música que não pode faltar no show da Cris Cortes. Longa data aí, Carnaval da Bahia, década de 80. É pra levantar da cadeira, viu, galera?
forte abraço pra galera do bairro da Grabaé, que tá acompanhando a gente. Sene, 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 Senegal. Sene, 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 Senegal. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal, região. A grandeza do negro se deu quando houve esse grito infinito. E o muçulmanismo que contagiava como religião. E meia-ê traz imensas verdades ao povo fulani. Senegal faz fronteiras com Mauritânia e Mali. Oi, serê, a tribo primeira que simbolizava Salungambi, a casa manse, seus rios a desembocar. Bandigno, Tukuleo, Olof são os povos negros. E uma das capitais mais lindas hoje se chama Dakar. E vê, se joga comigo, quero ouvir Dakar, oh Batala, quero ouvir. Adorirê, esses são os meus sentimentos do antepassado. Senegal, narrado como tema e leia. Sené, sené, Senegal. Sené, sené, sené. Se joga TV para Fus. Sené, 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 Senegal. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal, região. Diz povão Senegal. Quero ouvir comigo assim, ó. Yeah, yeah, yeah. Diz. Yeah, yeah, yeah. Ai, ai, yeah. Bó, reino de lá. Tão bacalim, povo de Dakar. Bó, reino de lá. Tão bacalim, povo de Dakar. Negros e leia, yeah. Avançam pelas ruas centrais da cidade. Senegaliza as mulheres nas danças mostrando intensidade. Incorporada no só movimento frenético do carnaval. Kaolack, Rufis, Zing Xó são as cidades do Senegal. E aí, como é que é? Ilea, iê, iê, está nos toços, nas entumentárias africanas. Linguisticamente um francês, na dialética união baiana. Albas, árvore símbolo da nação. Dos demianques, os berberes, dinastia da região. E meia e Senegal, Sené, Sené, Sené. Quero ouvir você que tá em casa levantando da cadeira e cantando com a gente. Sené, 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 Senegal. Diz povão, cadê você lá? Diz povão. Diz povão. Diz povão. De Dakar, Baal, reino de lá, Cambacali, povo de Dakar, Baal, reino de lá, Cambacali, povo de Dakar, Baal, reino de lá, Cambacali, povo de Dakar. Se joga, galera! Bora nessa! Carnaval da Bahia, viu? Anos 80 aí. Opa! Pra matar a saudade. TV Parafuso Bahia. É isso aí, gente. Ó, 15 anos de estrada, né? Exato. 15 anos. Eu fiz uma pergunta pra nossa última cantora aqui, né? E ela tem umas músicas massas também, de preferência já de muito tempo. A sua, qual a música que te marcou ou te marca até hoje? Aquela música que não pode faltar no seu repertório, no dia a dia, nos seus barzinhos da vida, né? E sempre, todos nós músicos, tem aquela que marca. Qual a música que você gosta mesmo, assim, independente de carnaval, ou São João, ou qualquer outra coisa? Qual a música que te marca, diz aí? É justamente essa, né? Porque foi aonde eu me descobri, né? Cantora, cantando a música Senegal, foi quando tudo começou. Né? Então é uma música que onde eu vou, eu tenho que fazer.
né? E realmente me traz muita emoção, porque foi uma música que me acompanha, é uma música que me acompanha do começo, e eu acredito que vai chegar até o fim, porque eu não consigo sair de lugar nenhum, de barzinho, aniversário, casamento, sem fazer. Isso. É, abaixo de Deus, qual a pessoa que você lembra no começo da sua carreira que te deu aquela força e diz assim: menina, eu tô vendo que você tem um potencial maravilhoso pra área da música, você canta muito, siga em frente, não desista nunca, dependente das caminhadas da vida. Você lembra aquela pessoa que deu esse tipo de palavra pra você? Lembro, Léo, lembro como se fosse hoje, né? Porque foi através dessa pessoa, né, que eu comecei a ir pras festas, que foi o meu pai, né, que hoje é falecido, já tem 20 anos. Então, ele foi quem me levou para essa seresta, né? Porque ele, eu tinha que levar um escudo para poder se esconder da velha. E aí, participando da seresta, fui dar uma canja, né? E tá aí até hoje. E ele sempre falou: siga em frente porque você tem potencial. E isso ficou marcado aqui até hoje. É isso, que Deus continue abençoando sua vida, viu? Te levando aí para trilhar esses caminhos que é todo seu, é todas as coisas boas que vem para você. Vamos de mais música. Vamos nessa. TV Parafuso Folia. A partir de agora, mais uma vez. Vamos nessa. Cris Cortes. Chega junto pra fazer essa com a gente. Você que tá tirando a nada. Nada mal. Curtir o terra samba não é nada mal. É gostoso recordar. Viu? Se joga. Tá no eu esqueci, mas tudo bem. Nada mal. Curtir o terra samba não é nada mal. Yeah. Que legal. Só entrar no clima e liberar. O geral. Que legal, eu não lembro. E vira e mexe a noite inteira. No meio da ladeira. Vai levantar a poeira. Diz. Perder a estribeira. E vira e mexe a noite inteira. No meio da ladeira. Vai levantar a poeira. Perder a estribeira. Terra samba é assim. Swing, swing pra você, pra mim. E sinta no corpo a razão de existir. No samba eu quero ficar. Meu bem, no terra samba é assim. Swing, swing pra você, pra mim. E sinta no corpo a razão. Joga a mãozinha pra cima. Bate na palma, vem! Nada mal. Curtir o terra samba não. Não é nada mal. Que legal. É só entrar no clima e liberar. Geral. TV Parafuso Folia. Nada mal. Curtir a parafusa não é nada mal. Yeah. Que legal. É só entrar no clima e liberar. Geral. Vira e mexe a noite inteira. Oh, oh. No meio da ladeira. Vai levantar a poeira. Perder a estribeira. E vira e mexe a noite inteira. Oh, oh. No meio da ladeira. Vai levantar a poeira. Perder a estribeira. Vem, vem! No terra samba é assim. Swing, swing pra você, pra mim. Vá! Arrastão! No samba eu quero ficar. Eita! Terra samba é assim. Swing, swing pra você, pra mim. E sinta no corpo a razão. Joga a mãozinha, valeu! Vamos lá, galera, compartilha nossa live aí! Nada mal, curtir a parafuso não. Não, não é nada mal, não muito é nada legal. É só entrar no crime e liberar geral. Diz! Nada mal, curtir a parafuso não. Não é nada mal, não é nada mal. É só entrar no crime e liberar geral. Todo mundo aí se ligando na TV Parafuso, forte abraço aí pra essa torcida. Um abraço a todos os músicos de Camaçari, Mata de São João, aquele abraço, Parafuso! Curtir o terra, não é nada mal, não é nada mal. É só entrar no crime e liberar. Gera, libera geral, meu povo. Curtir a parafuso não é nada mal. Yeah. É só entrar no crime e liberar geral. Oh! Curtir a parafuso não é nada mal. É muito legal. Cris Cortes! É isso aí, ao vivo aí, viu, gente? É isso aí, uma ótima tarde pra todos vocês. Um abraço mais uma vez a toda a galera de Camaçari que está curtindo aí o trabalho de Cris Cortes. Cris, obrigado. Vamos para um breve intervalo, daqui a pouco a gente volta. Valeu! Obrigado!
Beleza, galera, estamos de volta. E agora, em nome de Graça Produções, essa produtora estourada aí que está há muitos anos já com o nosso grande amigo Marcondes Moraes. Um abraço, viu? Graça Produções também está com a gente aqui, dando maior força. É, Marcondes, por gentileza, você que também vem de família de músicos aí, seu pai, a última live sua que eu acompanhei foi lá na chácara do Uga Uga, não foi isso, se não me engano? Isso, é. Lá na chácara do Uga Uga, um abraço para Uga Uga, viu? Lá na Suburbana, ali em Piripiri. E Marcondes Moraes cantou junto com o pai, se eu não me engano, foi no dia do aniversário dele. Do seu, não foi? Foi o meu. Do seu aniversário. Não, foi meu aniversário, dia dos pais. Dia do... Exatamente, Marcondes, exatamente. E Marcondes cantou com o pai, foi uma coisa linda. Vocês que ainda não acompanharam, vai lá no YouTube e acompanha a live de Marcondes Moraes no Instituto Uga Uga, que fica lá na Suburbana, um lugar maravilhoso, um lugar top. Aquela piscina, hein? Você se jogou ali naquela piscina? Eu me joguei. Você jogou? Você teve mais umas duas pessoas que estavam te seguindo lá, dos músicos. Jogou também. Você jogou também? Jogou. Então, filé da Bahia. Em nome de Graça Produções, vem aí mais uma música com ele. Marcondes Moraes, simbora! Quero agradecer aqui a Deus e a toda a minha família, tá bom? Agradecer ao meu amigo Rafael, Lúcia Carvalho, a TV Parafuso e a todos os meus amigos em geral, meu fã-clube Marcondes Moraes, toda a galera do Instagram, do Facebook. Valeu, galera! Um abraço também para meu grande parceiro Eduardo Queiroz, também a galera lá de Natal, Rádio Natal no Rio Grande do Norte. Aquele abraço aí, galera. Alô, Gilson Gama, aqui em Camaçari, grande parceiro também, meu amigo Gil, e também Luiz, produtor. Toda a galera que acompanha o Marcondes Moraes, que está sempre junto comigo. Galera lá de Serra Talhada, alô, Cezinho. Forte abraço aí, galera. Vamos lá. Aê, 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 aê. Quando você chegar, quando você chegar, e aí? Numa nova estação, te espero no verão. Salve, Salvador, me bate, me pede tudo por amor. Eu sou do pelo, o negro é nação, tudo do amor. Salve, Salvador, me bate. Quebro tudo por amor, eu sou do perro. Aê, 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 eu sou do pelo, o negro é nação, fruto do amor. Salve, Salvador, me bate, me quebro tudo por amor. Eu sou do pelo. Na paz eu sou diete, na barra um farol a brilhar. Carnaval na Bahia, oitava maravilha, nunca irei te deixar. Meu amor, eu vou atrás do teu belo letre e fumou. Cantar ao meio do toque, faz fogo. Curtindo-me
barbaridade da dor. Oh, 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 oh. Eu queria que essa fantasia fosse eterna. Quem sabe um dia paz vence a guerra e viver será só festejar. Eu vou te ganhar com amor, você vai sorrir e fazer amor, com amor, e a cada dia que eu te encontrar, um paraíso você vai viver, já não consigo evitar, fica comigo agora é pra valer. Eu vou te ganhar com amor, ah, a cada dia que eu te encontrar, no paraíso você vai viver, já não consigo evitar, fica comigo agora é pra valer. No carrossel de flor. E aí? Mas sou feliz com a liberdade. Minha linda boba, e para o céu. Ouvi dizer também que o mar do sonho azul devora o teu calor. E aí galera? Mas sou feliz com a liberdade do destino dessa vida que hoje eu sou. E hoje eu vivo à toa. Tô à toa, sing. Tô à toa, sing. Tô à toa, sing. Tô à toa na vida, tô à toa de cara, tô à toa na vida, sem zoeira danada. Tô à toa na vida, tô à toa de cara, tô à toa na vida, sem zoeira danada. Ouvi dizer, meu bem, o nosso amor nasceu no carrossel de flor. E aí? Mas sou feliz com a liberdade do destino dessa vida que hoje eu sou. Ouvi dizer também que o mar do sonho azul devora o teu calor. Entre sorrisos mil, corre na mente da lembrança do destino dessa vida que hoje eu sou. E eu já vivo à toa. Tô à toa, sim, tô à toa, sim, tô à toa, sim. E tô à toa, sim,
Então eu gostaria de pedir à TV Parafuso, que ela sempre com a competência que tem, viu? É importante ver vocês pequenos. É, isso aí. Não é? Vocês chegarem em uma TV e a gente fazer aquele arquivo confidencial. E a TV Parafuso vai trazer para vocês o cantor revelação e o melhor cantor 2020. A foto de Marcondes com esse cabelão. Você ainda tem lá, Marcondes, as fotos? Você ainda lembra? Será que você ainda tem em casa essa foto? É. Vai ser uma surpresa pra Graça Produções. Ela já viu? Já viu essa foto? Não passava no conceito da Graça Produções. Ela diz que se soubesse que Marcondes hoje estava daquele jeito, não o contrataria. Mas vamos de música, Marcondes. Gente, pra vocês que não viram aí, é, logo depois que terminar aqui a nossa live, acompanha mais um pouquinho, logo no começo, a nossa grande amiga Cíntia Pessoa cantando belíssimo, canta muito bem, representando o Engenho Velho de Brotas. Nossa grande amiga de Salvador, essa de branco, essa menina aqui de 20 e 20 e 30 anos. Isso, 30 anos. Maravilha. E a nossa grande amiga, que maravilha, Cris Cortes com a... Ai, que delícia! Sério? Quantos aninhos pra galera? 39 anos, é isso aí. Marcondes Moraes tá com quantos anos, Marcondes? Oi? Quantos tu anos você tá? Gosta da sacanagem, né? Quantos anos você tá, Marcondes, por gentileza? 42, parceiro. 42? Isso aí. Eu tô com 35, tô chegando lá, viu? Tô chegando lá. Vamos de música! Vem, Marcondes, vamos lá! Viva! Sozinho, pensando em ti, me joguei no mar. Vim me dar calor, vim me dar amor. Tô aqui esperando você chegar. Quero me envolver nesta tua dança e na lua mansa te namorar. Que mexe, que mexe, amor. Segure essa cintura e vou. Que mexe, mate, que mexe, que mexe, amor. Lembranças que dão saudade nesta cidade. Porto seguro, ainda me lembro de você. Que mexe, que mexe, mate, que mexe, que mexe, amor. Segure essa cintura e vou. Que mexe, mate, que mexe, que mexe, amor. Lembranças que dão saudade nesta cidade. Porto seguro, ainda me lembro de você. Um anel de tesouro, vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar, olha aí, olha o ouro. Um anel de tesouro, vem na pedra do mar. Ouro, um anel de tesouro, vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar, olha aí, olha o ouro. Um anel de tesouro, vem na pedra do mar. Vamos embora, galera! Esse é Parafuso Folia. De mansinho, meu coração virou o céu. Entre
pensando em mim, te fiquei sozinho, pensando em ti, me joguei no mar. Vem me dar calor, vem me dar amor, tô aqui esperando você chegar. Quero me envolver nessa tua dança e na tua mansa te namorar. Que mexe, que mexe, amor. Segure essa cintura, eu vou. Que mexe, mas que mexe, que mexe, amor. Lembranças que dão saudade nessa cidade, porto seguro, ainda me lembro de você. Que mexe, que mexe, mas que mexe, que mexe, amor. Segure nessa cintura, eu vou. Que mexe, mas que mexe, que mexe, amor. Lembranças que dão saudade nessa cidade, porto seguro, ainda me lembro de você. Já um pouquinho, bem lembrado. Ouro, um anel de tesouro. Vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar. Olha aí, olha o ouro, um anel de tesouro. Vem na pedra do mar. Ouro, um anel de tesouro. Vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar. Olha aí, olha o ouro, um anel de tesouro. Vim na pedra do mar. Marcondes Moraes, aqui na TV Parafuso Bahia, no Parafuso Folia. Vem com a gente nessa tarde do domingo maravilhosa. Um abraço pra todos vocês aí de Salvador, Parafuso Bahia. Vamos sair. Orlis. Em nome de Graça Produções, nossa grande amiga, dando sempre força com a gente. Oh, beleza, isso é TV Parafuso Bahia. Vamos lá, de Marcondes Moraes, o grande vencedor da TV Parafuso Bahia 2020, agora 2021. Estamos de volta, vem Marcondes. Olá. Imagina só, que loucura essa ternura. Alegria, alegria é o estado que chamamos Bahia. De todos os santos, encanto e axé, sagra e profano, o baiano é carnaval. No corredor da vitória, vitória lapinha, caminho de areia. Pelas vias, pelas veias, corre o sangue vinho, pelo mangue, pelo ourinho. A pé onde caminhão, não pode faltar a pé, o carnaval vai passar. Nasceu no Campo Grande, são muitos filhos de Gandhi, de Doutor e Osmar. Por isso chove, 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 gente, que a gente se completa, fugindo de alegria. Abraça aí o poeta, é verdadeiro, chove, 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 gente, que a gente se completa, fugindo de alegria. Abraça aí o poeta. Ah, imagina só, que loucura esta mistura. Alegria, alegria é o estado que chamamos Bahia. De todos os santos, encanto e axé, tá vim provando, o baiano é carnaval. No corredor da vitória, vitória lapinha, caminho de areia. Pelas vias, pelas veias, corre o sangue vinho, pelo mangue e pelo ourinho. A pé onde caminhão, não pode faltar a fé, o carnaval vai passar. Nasceu no Campo Grande, são outros filhos de Gandhi, de Doutor e Osmar. Por isso chama, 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 gente, que a gente se completa, cheio de alegria. Abraça aí o poeta, é o verdadeiro. Chama, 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 gente, que a gente se completa, cheio de alegria. Abraça aí o poeta.
chegou. Bem-vindo a Salvador, coração do Brasil. Vem, você vai conhecer a cidade de luz e prazer, correndo atrás de Deus. Vai compreender que o baiano é um povo a mais de mil. Tem um segredo no coração e o diabo no quadril. E é carnaval, e a folia. Viva, viva, meu ovo, carnaval, e a Bahia. E é carnaval, e a folia. Viva, viva, meu ovo, carnaval, e a Bahia. Ah, que bom você chegou. Bem-vindo a Salvador. E aí? Coração do Brasil, vem, você vai conhecer a cidade de luz e prazer, correndo atrás do trio. Vai compreender que o baiano é um povo a mais de mil. Tem um segredo no coração e um diabo no quadril. Via carnaval, via, via folia. Via, via meu ovo, carnaval. Via Bahia, Bahia. Via carnaval, via, via folia. Via, via meu ovo, carnaval. Via Bahia. Isso aí, yeah! Carnaval é aqui, hoje domingão, você em casa com a família, não é? Doido pra comer aí a sua feijoada de novo que sua tia ou sua mãe deixou lá na geladeira. E você olha assim, porra, rapaz, Marcondes Moraes tá cantando, dá vontade de comer uma feijoada ou uma pizza, qualquer coisa, fique à vontade, você tá na Parafuso Folia. Vamos lá, já tivemos aqui a nossa grande amiga Cíntia Pessoa, direto do Engenho Velho de Brotas. Tivemos aqui a nossa grande amiga Cris Cortes. Nossa Cris Cortes, né? Apelido carinhoso aí, Cris Cortes, é Cristiane Cortes, não é isso? Mas aqui na área da música, principalmente na TV Parafuso, a nossa grande amiga Cris Cortes. Marcondes! Você é um cara que lá na Liberdade tem um nome imenso com aquela galera na parte solidária também, né? Isso. Você sabe que nós trabalhamos já há um bom tempo, eu já tenho 2 anos aí de Maltês Mania, e nós temos que ter que ser solidário, principalmente na área da música. Nós temos que dar bastante atenção ao nosso público e também o nosso coração tem que ser generoso sempre. Então, gente, eu faço apelo a vocês que conheçam, por favor, lá na Cidade Baixa, na Madragoa, a casa, a instituição Casa Vó Flor. Vale a pena você conhecer, ela que cuida daquelas crianças que são maltratadas, violentadas, da forma que você pensar e imaginar, a Vó Flor cuida. E eu deixo aqui o meu apoio em nome da TV Parafuso Bahia, que estaremos lá fazendo uma gravação legal, uma filmagem apresentando o trabalho deles. Marcondes Moraes, que é da Liberdade, conhece muito bem aquela área da Cidade Baixa também. Ribeira, um abraço, Sandrinha. Aí a galera do Ribeira Dance, aquele abraço. Vamos de música, Marcondes, vamos lá. Vamos lá. Presa no meu coração, eu fico louco de saudade, muito doido.
totalmente apaixonado por você. E aí, galera linda, vamos lá! É pena que esse amor não pode mais ficar. Olha o balanço, olha o balanço! É pena que esse amor não vai poder se eternizar. Vim! Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Que pena ficou pra trás. Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Foi lindo, ficou pra trás. E aí? Há tanto tempo que eu te conheço, mas você só brincou comigo. Há tanto tempo que eu te conheço, mas você só brincou comigo. Minha flor bonita, minha linda flor. Nosso amigo Pingo passou aí na frente. Minha flor bonita, minha linda flor. Meu coração, eu fico louco de saudade. Muito todo apaixonado por você. Oi! É pena que esse amor não pode mais ficar. Muito lindo demais, ouviu? É pena que esse amor não vai poder se eternizar. Chama aí! Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Que pena ficou pra trás. Então diga que valeu, o nosso amor valeu demais. Foi lindo, ficou pra trás. Então vamos sacudir essa galera, porque todo mundo quer dançar comigo. Marcondes Moraes ao vivo aqui na TV Parafuso Bahia, no Parafuso Folia, o grande vencedor de 2020, aqui na TV Parafuso, como o melhor cantor. Um abraço, Marcondes! Alô, Léo! Uma praia sem mar, calor sem carinho, romance sem par, carnaval sem festa, verão sem calor. É assim que eu me sinto, longe do seu amor. Como encarar seu coração tão vibrado com esse amor? Como esquecer a minha vida e o seu jeito sedutor? Não dá mais pra segurar. A galera que tá em cara joga a mãozinha pra cima e bate na palma da mão comigo pra ficar bonito, vamos lá! E não dá pra ficar sem você. Já estou ficando louco. E não dá pra ficar sem te ver. Sou 100% você. Lelele, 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 lelele. Estrada sem rumo, saudade sem dor, TV sem novela, arco-íris sem cor, chiclete sem naná, verão sem calor. É assim que eu me sinto, longe do seu amor. Como encarar seu coração tão vibrado com esse amor? Como esquecer a minha vida e o seu ser sedutor? Não dá mais pra segurar. Vamos embora, galera, vamos embora, galera. Todo mundo comigo, vem comigo. E não dá Pra ficar sem você. Já estou ficando louco. E não dá
sou 100% você. Meu planeta Deus, surgiremos nós dois da Arca de Noé. Olha bem, meu amor, o final do Odisseia terrestre. E sua mãe você será. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você, me voando bem alto, Eva. Me abraça pelo espaço bem distante, Eva. Me cobre com seu corpo e me dá a força pra viver pelo espaço distante. Afinal não é nada mais um céu azul, claro e luar. Sobre o rio, rio do Madagascar. Sobre a terra, reduzida a nada mais. Minha vida é um flash de botões e controles atômicos. Olha bem, meu amor, e o final do Odisseia terrestre. E só bem você será. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você, e voando bem alto, me abraça pelo espaço bem distante. Eva, me cobre com seu corpo e me dá, e aí? Uma força pra viver. Chama o vivo. Rapaz, isso aí é mais um trabalho do nosso grande amigo Marcondes Moraes, o grande vencedor 2020 do troféu Melhor Cantor daqui da TV Parafuso. Então, gente, deixa eu falar com a produção aqui rapidinho em relação aos nossos patrocinadores. Temos muitos aí e vamos mostrar pra você agora que tá em casa, curtindo a live. Já curtiram aí, passaram aqui vários cantores e agora estou curtindo Marcondes Moraes. Obrigado a todos vocês de casa. Obrigado, Rafael Mazon, por mais uma oportunidade. A todos esses músicos, em breve estarão de volta, todos eles. E é assim, aqui na TV Parafuso Bahia, tem que ser com Parafuso Folia. Sempre 2021 estaremos todos juntos com Cíntia Pessoa, Marcondes Moraes, Cris Cortes, Léo Maltese e toda a direção da TV Parafuso. Valeu, gente, Deus abençoe, tchau, tchau. Hoje eu sou rainha Clash, olha!